Oh,
É bonito assim? Chega de dar um luxo. Tanto dinheiro em gastos de viagens, hotéis, Mercedes, palácios. E o que tem esse Belo Horizonte? Hectares e hectares de terras pelo país todo em vosso nome. Não é? Olha mais pro povo. E lembre-se: o povo é que está no poder. Isso é o que deve fazer no mínimo. Não sei se queres fogo, mas as roupas de gasolina.